Vocês observam aqui, essa é a cara do aplicativo do Inter, tá? E muitos ainda, só para vocês terem ideia, por isso que eu tô lá no TikTok. Porque lá no TikTok eu recebo mensagem, pode olhar no TikTok lá, pessoal assim, como que eu faço para ter um cartão como esse? Como que eu faço para abrir uma conta nesse banco? Não sabem. O Inter é muito pequeno pelo total de população que nós temos, que nem sabe que ele existe ainda. O que o Inter pode nos dar referente a limite? Muitos de nós, quando a gente abre uma conta, e já pegando um gancho de hoje de um membro do canal, inclusive está me assistindo aqui agora, um membro, ele trabalha como polícia, né? Aqui no condomínio, e ele é um cara assim, gente boníssima. E aí ele me encontrou hoje, caminhando com o Lipinho Joaquim, e ele falou, Leandro, quero te mostrar um negócio. Cara, abri conta no Inter ontem, pá, R$4.000. R$4.000. E eu tenho certeza que ele não ganha R$4.000 aqui trabalhando, fazendo esse trabalho de ronda. E aí o Banco Inter deu R$4.000 para ele, ele super feliz, falei, vamos focar agora no Black. Só que como não tem o Inter do Gourmet aqui, acaba sendo assim, uma desvantagem para ele, porque ele pegaria o Black e ele não usa o Black para viagem e coisa parecida. Então para ele o bom o Gold se manter assim, né? Conversei com ele esse assunto. E quando a gente vê o Banco Inter estagnado, que é o que está acontecendo aqui agora, porque basta vocês verem a pesquisa. O Inter deu um aumento de limite para vocês em janeiro? 9% tiveram aumento de limite. Fevereiro, 3%. Março ou abril, 7%. 9%. 10%, 11%, 12%, 13%, 14%, 15%, 16%, 17%, 18%, 19%. 19% até agora na votação tiveram aumento de limite em algum dos meses. Janeiro, fevereiro, março ou abril até agora. É muito pouco. Quando a gente compara o Inter com outros grandes bancos digitais, a gente vê aqui uma evolução de aumento de limite pouco. Porém, esse pouco que foi aumentado faz um burburinho. Tá? Não sei se vocês entendem. Quando o banco dá um aumento, acontece um burburinho aí. Então, esses 19% que teve aumento, com certeza se mexeu aí para ter esse aumento. E aí eu vou mostrar para vocês como que a gente consegue ter esse aumento com o Banco Inter baseado a, de novo, a estrutura do relacionamento, tá? Pois bem, o Banco Inter, a gente vem acompanhando ele desde a época, eu principalmente da época que era Cabal, eu sou cliente deles desde a época que é Cabal, inclusive eu achava interessante o Inter colocar a data de relacionamento no cartão. O ideal desses bancos era colocar o quê? Que se eu fosse um CEO desses bancos, o que eu faria? No cartão de crédito do cliente, eu colocaria o quê? Atrás do cartão, para não enfeiar aqui à frente, eu colocaria aqui cliente desde, para mostrar que eu sou relacionado, eu tenho relacionamento com eles desde tantos anos. Eu sou cliente do Banco Inter desde a época do Cabal, né? Daquele cartão Cabal, bandeira Cabal. Então, assim, o Inter, ele evoluiu muito daquela época para cá. Vocês não têm nem noção o que era isso naquela época. Só para vocês terem ideia, para abrir uma conta no Inter, era tudo por e-mail. Um horror, um horror. Você preenchia o papel, mandava por e-mail para eles, voltava, aprovava, reprovava. Aí batia faltando documento, tudo por e-mail. Uma tortura, né? Hoje não, hoje evoluiu de uma forma assim fenomenal, que é tudo pelo aplicativo, né? E hoje no Banco Inter, nós temos aí a possibilidade de ter aí um dos maiores bancos do Brasil, com mais de 18 milhões de clientes atualmente. O Banco Inter, ele explode aí na boca do povo, porque tem um banco que não cobra tarifa, que tem cartões de crédito que não tem anuidade, tem investimentos bons, tem aplicativo que está evoluindo muito, tem uma conta internacional que acabou de lançar, prepara o IPO aí no Nasdaq, né? Então o Inter, ele volta com esse assunto e tem aí uma grande fatia de clientes que adoram esse banco. Principalmente depois que esse banco liberou o cartão Black para geral. É o cartão mais fácil do Brasil. Hoje você tem um cartão Black ilimitado para qualquer pessoa. Você pode
ser pobre, paupérrimo, média renda, alta renda, qualquer um, se ganhar R$400 por mês, pode ter o Black do Inter. É o Black mais fácil do Brasil. Mais fácil do Brasil. Se você ganhar R$400, você pode ter um cartão como esse. Já fiz um vídeo e falei pra vocês, né? Então, o Inter, ele evoluiu muito. E naquela época, nós não tínhamos tanto como nos relacionar de uma forma que o banco encontrasse isso na gente. Hoje, não. Hoje, o que eu vou mostrar pra vocês aqui, é muito mais fácil você se relacionar com esse banco e esse banco entender quem é você do que alguns anos atrás, tá? E principalmente quando você cria o seu lastro de relacionamento com esse banco. Vocês observam aqui, essa é a cara do aplicativo do Inter, tá? E muitos ainda, só para vocês terem ideia, por isso que eu tô lá no TikTok. Porque lá no TikTok eu recebo mensagem, pode olhar no TikTok lá, pessoal assim, como que eu faço para ter um cartão como esse? Como que eu faço para abrir uma conta desse banco? Não sabem. O Inter é muito pequeno pelo total de população que nós temos, que nem sabe que ele existe. Ainda, né? E aí, gente, o Inter tem tanto trabalho para fazer aqui no Brasil que tem gente que nem sabe que ele existe ainda. E ele já está expandindo para os Estados Unidos, olha aí, ó. E Leandro, como que você faz? Eu vou falar, gente, a minha experiência com o Inter, tá? Eu vou trazer a minha experiência do Edinho, dos membros do canal que vem fazendo esse trabalho e conseguiram aumentar o limite do cartão do Inter por relacionamento, tá? Então vamos lá. Vocês têm aí, quando você clica nessa imagem do aplicativo, olha o que, que abre para vocês. Vocês têm tudo isso daqui, ó. Então o primeiro passo para que o banco reconheça você é você mostrar quem é você. E como que você faz isso? Movimentando a conta. Então, por exemplo, eu, Leandro, quando eu pago a fatura do Inter, eu pago pelo próprio Inter. Eu não pago pelo BRB, eu não pago pelo Santander. Eu pago a minha fatura pelo Inter. E aí vocês podem ver aqui, ó, no meu extrato, podem ver, ó, Pix recebido, pagamento de fatura. Aí você tá vendo aí, ó, que eu fiz um Pix de 2.200 e paguei a fatura 2.200. E ganhei cashback de 20,59. Tá? Ganhei cashback de 20,59. Então, eu pago a fatura do Inter no próprio Inter. Tá? Relacionamento. Eu estou movimentando minha conta. Tá certo? Bem, Pix. Faço Pix do Inter. Você vê, eu tenho R$135. Então, eu posso pegar esses R$135 e transferir para o Santander, por exemplo, que é ou para o BRB. Que são os bancos que eu movimento, né? Então, eu tenho um investimento que eu fiz com vocês. Esse investimento que vocês vão ver aqui foi porque eu fiz com vocês no Interweek de outubro de 2021. Nós fizemos juntos, vocês se lembram disso. Eu fiz isso para ajudar vocês a conseguirem o Black, tá? Então, esse ano, esse investimento que tem aqui é justamente porque eu fiz com vocês. Então, eu fiz essa carteira de investimento para rodar o Interweek com vocês para poder conseguir vocês atingirem o Black. Eu já tinha. Eu só fiz isso porque vocês tinham dúvidas de como fazer. Então a gente ficou uma semana fazendo investimentos com o Inter para chegar na rodada. Certo? Então eu tenho esse relacionamento com eles também. Vai somando aí para vocês verem, né? Eu faço pagamento de contas? Não, não faço. Tá? Eu só uso para pagar fatura, Pix e o investimento que vocês viram que eu fiz com vocês, tá? Transferência não faço, depósito por boleto não uso, tá? Indique amigo em indicação para vocês quando abrir a conta pelo meu link. Depósito cheque por imagem nunca fiz. Recarga de celular já fiz. Gift card já comprei várias vezes, principalmente pela iFood e o Play Store, tá? No Google Play, desculpa, Google Play, tá? Esses dois já comprei. Empréstimo não tem por enquanto, mas vai abrir aqui a linha de empréstimo para as pessoas que querem fazer empréstimo crédito, tá? Esse empréstimo aqui é um empréstimo consignado
E esse empréstimo que tem aqui, pessoal, ainda não está disponível, mas logo, logo teremos empréstimo pessoal do Inter para os clientes, tá? Empréstimo pessoal sem garantia, tá? Financiamento imobiliário, quem tem, eu não tenho, quem tem também se relaciona com o banco, tá? Então você pode financiar o imóvel com o Banco Inter, tá ok? Consórcio é um relacionamento, negociar dívida, caso queira voltar a se relacionar, aqui está o ponto. Seguros, relacionamento. Previdência, relacionamento. Plano de saúde, relacionamento. Câmbio, relacionamento. Portabilidade de salário, relacionamento. Agendamentos, nunca fiz. Poupança, sim, eu já fiz. Débito automático, não fiz. Cashback, aqui aparece tudo que eu já ganhei com o Inter. Então aqui mostra o meu real relacionamento com o banco. Quanto mais eu uso a conta, mais cashback eu ganho. Então esses 4 mil que vocês estão vendo, foi fatura, investimentos, compras no shopping do Inter, que eu comprei bastante. E aí você vai ganhando esses cashbacks aí, ó. Tá vendo? Então você pode olhar a quantidade de cashback que eu já ganhei. Tá? 100 reais, ó. 14. Cheguei a ganhar, acho que se não me engano, 1.000 reais de cashback em uma vez só, em uma geladeira. Tá? Vale a pena, ó, 395, 329, tá bom? Ó, 27, 4, 48, tá? Então, assim, relacionamento puro. Aqui você observa que o banco, ele sabe quem é Leandro, tá? Maquininha eu não tenho, tá? E a Global Account, a conta Global Account deles, eu tenho, tá? Usei uma vez só que eu achava que eu ia usar para fazer o pagamento pela... Banco pelo American Express, mas eu acabei não usando. Usei uma vez só e parei, tá? Mas eu tenho essa conta. Intercell eu tinha. Seguro de vida não tenho, tá? Inter do Gourmet eu tenho. Eu fiz ao vivo com vocês também, tá? Eu fiz ao vivo com vocês aqui também. Então, eu já usei duas vezes, inclusive. Já usei duas vezes o Inter do Gourmet, tá? E aí você pode pedir o Black através deste programa que chama-se Inter do Gourmet, que é referente a esse cartão Black, o mais fácil do Brasil, tá? Então, o que acontece? Nós temos tudo isso para se relacionar com o Banco Inter. Então, o primeiro passo é abrir a conta, me relacionar com o banco, né? Do que eu mostrei para vocês que eu me relaciono. O cartão de crédito, pagamento da fatura, cashback, investimento, recarga e alguns produtos que vocês viram que eu tenho, né? E o Interdu, que eu agora assinei com vocês também. Tá? Já usei duas vezes. Bem, quando eu uso o Inter do Gourmet no restaurante, eu estou me relacionando com o Inter? Não. Está se relacionando com o plano do Gourmet. Só que se eu pago com o Black do Inter, eu estou me relacionando. Ok? Então, o que eu tenho de produto com o Inter é isso que eu falei para vocês, mostrei para vocês e o que eu faço com o cartão do Banco Inter. Tá? E como que eu faço para aumentar o limite? Eu tinha zero limite, com era com o Cabal. Depois foi para 2, 5, 10, 14, 20 mil reais. Né? É pouco porque é um black, mas tem gente que não tem nada. Né? E tem gente que tem 50 mil, 80 mil reais com esse cartão. Você tem um score de mercado razoável. O score de mercado razoável não está inadimplente. Não deve para determinadas instituições financeiras. E você tem aí... O score do Serasa a favor sobre você. O score do Boa Vista a favor sobre você. E você, cotidiano, seu dia a dia, você vai trabalhando na conta do Banco Inter. Quando acontece aquela explosão de aumento de limites que eles fazem nos meses aí, você pode ser que você entre, né, nesse programa de aumento de limite espontâneo do banco. Como também pode acontecer para você de abrir a solicitação pelo aplicativo cartões para você solicitar aumento de limite. Então, o Inter hoje ele aumenta o limite dos clientes que estavam inativos, que estavam ativos, não usando a conta para poder dar um agrado para esses clientes, e agora mais os clientes que estão movimentando a conta. Se eu usar o débito, usar o crédito, transferir, pagar, movimentar débito automático, isso é relacionamento. Você não é obrigado a fazer consórcio. Você não é obrigado a fazer um seguro de vida.
Mas alguma coisinha com o banco que você gosta e você concentrar as energias com esse banco aqui, vale muito a pena. Por que que vale a pena? Porque o banco, gente, não te dá tarifa nenhuma. É zero tarifa para sempre. Você faz quantos TED você quiser. Quem é que faz TED hoje? Você faz quantas vezes PIX você quiser. Você tem investimentos robustos. Quem gosta de investir pesado tem. Você tem cartões que não cobram anuidade nenhuma. Então, você escolhe um banco que tem tudo isso na palma da mão, né? E que te dá o cartão até o nível Black, de graça, sem anuidade.